Eu vou pegar uma arma dessa. E é o futebol do bloco vai conseguir minha casa.
Ponto de invocação definido. Você só pode dormir à noite. Ponto de invocação definido. Você só pode dormir à noite. Eu não sou uma pena.
já fica todo obrigatório. Só vai sair. O que ficou? Agora com esse bebê. Mas agora eu quero ir pra pegar a coisa aqui. Ai, chega uma coisa aqui. É uma bruxa, já era feliz. Então vou roubar minha flecha e vou embora. E vou embora. E vou embora. Eu só vou roubar minha flecha e vou embora. Acertei errado. Steve foi morto por bruxa usando magia. Você não pode dormir agora. A mão por perto. Ponto de invocação definido. Pegar com o meu, porque eu tô aqui. Pega um pouco aqui. Ah, tá fora, vai ter. Acho que vamos resolver isso. Só tem um jeito de resolver. Eu vou. O mágico de morte. Só tem um jeito moralmente aceitável de resolver. Eu quero vingança. Estou louca para ver qual vai ser minha surpresa em uma massagem. Corte de cabelo. Ai, eu ia adorar fazer com uma profissional dessa vez. Da última vez que vocês
Não pode me pegar. Ótimo. Alguém tem alguma pergunta? Fala, João. A pergunta tem que ter a ver com o João. Sim, tudo a ver. Alguma outra pergunta? Fala, João. A pergunta é um vegetal? Não, nenhuma outra pergunta. Ótimo. Então eu declaro a competição de mãe valendo. Primeira prova por velocidade. Eu tô com medo. Essa carne quando eu puder fome. Eu não vou ter algo pra cima. Um ponto pra mim. Ué, de quem acha que vieram meus músculos? Aqui, ó. Tá bom. Eu vi isso. Pronto, mãe, já foram. Pode baixar. Como assim? Eu vou dar um pouquinho pra mim. Vem, eu tava aqui.
vou morrer porque... Mas você na hora que ele viu. Você é super mãe. Feliz dia das mães. Desculpa. Olha, tá escrito aqui. Meu olho que ele acaba. Ah, eu acho que tem que fazer. Eu vou comer esse seu bolão. É, moça, sai de magia. Ele tá fazendo fruta, moça. Como é que não funcionou? A galera tá achando o negócio. De verdade faz com isso.
rico. Picareta. Vou tirar esse cavalo. Vou tirar da moto, só vai estar com o feitiço mesmo. Vai morrer aqui. Vou morrer aqui. Gostei. Então, aqui. Seguinte, vou deixar essa parte aqui pra depois. Eu vou fazer outro sanduíche. Vou dar ferro. Oh.
Galera, vou estar escavando essa parte aqui. Eu acho que tem muito diamante. Vou estar escavando essa parte aqui. Vai rolar pro segundo episódio. Tchau!